vídeo de hoje nós vamos ver se bolas de boliche conseguem te proteger de um tiro. Será que essas belezinhas aqui aguentam bala? Não sei. Vamos descobrir isso no vídeo de hoje. Para começar, vamos nessa verdinha aqui, que é um pouco mais leve. Já vou fazer o meu strike aqui, ó. Prepare-se, minha filha. Prepare-se. Vou carregar aqui, ó, 22zinha. Começar dando aquela saraivada de 22. Lembrando, pessoal, vale sempre ressaltar que a gente está num ambiente 100% controlado, adequado, tá? Totalmente isolado. Jamais tentem reproduzir isso sem o acompanhamento de um profissional. Vamos puxar o fervolho, né? Que a gente precisa configurar a câmera lenta. Na real, 22, não vou nem filmar na câmera lenta porque não fica muito legal. Ela é pequenininha, rápida. Manda aí, Gus. Mano. Eu vou dar meio de quina ali na esquerda para não ricochetar na gente qualquer coisa. Caramba, olha que da hora. Se liga que louco que é por dentro. Parece uma pedra preciosa. Nossa, com 357 na câmera lenta, isso aqui vai ficar louco, hein? Olha que irado, que bonito isso aqui. Bom, já deu pra ver que o 22 fez um estraguinho aqui, hein? Achei que não ia fazer nada. Deu pra dar uma brincada. Vamos reposicionar ela aqui agora, ó. Estava fazendo uns vídeos aqui pra nossa página do Facebook. E se você não conhece, vale conhecer. Vocês têm reclamado que tem saído pouco vídeo aqui. Mas lá sai 3 vídeos por dia, meu irmão. Então, se você tá com saudades, vai lá na página do Facebook. Você vai ver o que é vídeo, meu irmão. Deixar ela aqui na nossa base. E o vídeo de hoje está sendo patrocinado pela ilustríssima Bang Energy Drink, patrocinadora oficial desse canal. Foi esse energético maravilhoso nesse solzão aqui, né? Para eu ficar com aquela mira focada, acentuada. Vou dar aquele golão cabuloso. E tem tudo a ver com esse canal, né? Porque se você olhar aqui, ó. Isso aqui é uma mira, isso aqui é um prato de tiro esportivo. Por isso que eles são nossos parceiros, por isso que é o melhor energético do mundo. E não tem caloria, não tem carboidrato, não tem corante artificial, não tem açúcar. Infelizmente também não tem nos supermercados no Brasil, mas vocês podem adquirir com desconto, com o código Barone, pela internet, no site da Bang. E é isso, muito obrigado Bang por patrocinar esse vídeo, esse canal maravilhoso. Só dar um golão aqui pro bolo. Bora! Bora pregar fogo nessas bolas. Aqui com o 357 Magnum. E esse 357 eu usei pra fazer aquele vídeo atirando embaixo da água. E um dia desse eu tava no clube de tiro. Fui testar uma munição recarregada e falhou quase tudo. Eu não sei se é a agulha dele que zoou naquele vídeo. Ou se era a munição. Essa aqui é uma munição original que eu comprei nesse mesmo dia. E ainda não testei. Vou deixar ela pro final. Colocar aqui no bolso, mas eu tô, ó. Um monte de munição antiga e carregada. Vou começar com essas aqui. Só pra eu testar minha arma, né? Porque minha arma de defesa pessoal, se for a agulha, é legal arrumar isso, né? Ó, foi essa munição aqui que falhou pra caralho. Vocês vão ver o que eu tô falando. Mover. A munição falhante aqui. Oh. Primeira cuspiu. Mentira. Varou a bola? Não. Nossa. Caralho, olha aqui no sol, ó. Vem cá, Gus. Se liga. Tem tipo um pó aqui, ó. Nossa. Olha o chumbo aqui, que irado. Ele tá fincado aqui. No final do vídeo a gente vai pegar uma faca e vai remover isso. Mas ficou fincado aqui, hein? Deve ter ficado irado isso na câmera lenta. Quero deixar ela travadinha aí e descer uma sequência nela. Pera aí. Imagem sensacional, mas a gente filmou a 1500 frames por segundo. Agora a gente vai filmar a 6240 vezes mais lento. Vamos ver, é uma imagem bem mais fechada. Vamos ver se vai funcionar aqui, né? Vou segurar com duas mãos. Que é... Ó, falhou um. Melhor do que aquele dia lá, a mesma munição. Parece que a arma não é, porque se a mesma munição falhou todos. Tava meio descrente que ia acertar, mirei igual minha bunda. Mas ficou legal, pegou meio baixo ali. Deixar salvando aí. Dá uma descarregada.
chegou certinho, só que tava salvando. A gente tem outra bola pra pegar umas imagens. Vamos dar uma. Senhora, você ia ter ficado louco, hein? Agora vamos colocar essa preta aqui, ó. Isso aqui é bem mais pesado, hein? Agora a gente vai descobrir uma coisa. Se ela é mais pesada porque o material de fora dela é mais pesado, ou se ela é mais pesada porque ela tem uma espessura maior de material e uma menor de resina. A gente vai conseguir comparar, né, a diferença do diâmetro desse material aqui, ó. Fica por fora dela, vamos ver. Vou pegar mais umas munição velha aqui. Nossa, essa aqui é muito velha. É um 38 Special. Essa aqui é muito velha também. 38 Special mais P. Vou colocar essa aqui também. Vou começar com a mesma. Manda aí, Gus. Filmando. Caraca! Se liga, cheiro de borracha queimada. Caralho, parece outro material essa. Nossa, é borracha aqui dentro. É borracha vulcanizada, olha só. Ela é meio mole. Caralho, que doideira. Nossa, vamos meter bala nessa aqui pra abrir ela. É completamente outra coisa. E você viu que o material dela é bem menos quebradiço, né? Essa aí ela deve ter um... E claro que ninguém arremessa a bola de boliche quicando, mas essa aí deve pingar bem mais que a outra. Terminar de gastar essa munição ali. Errei tiro pra caralho. Acho que eu tô muito tempo sem gravar vídeo de tiro. Meu único treino da vida. Bom, vamos tentar partir essa bola com o restante da munição aqui. Mais uma que falha. Falhou. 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 Metade falhou. Caralho, essa bola aqui resistiu, hein? Bom, esse foi o vídeo de hoje. Gostei demais de meter bala nessas bolas. Me veio uma ideia aqui. Vou arrumar várias. A gente vai arrumar o armamento mais pesado que tiver. Munição infinita. E vamos fazer uma parte 2 pulverizando várias bolas. Se você gosta dessa ideia, deixa o like, coloca aqui nos comentários. E tamo junto. Até a próxima. Valeu. Fui.